Nesse dia tão especial, os teus amigos tiraram um tempinho para mostrar para ti o quanto tu és especial, o quanto tu és importante para eles. Feliz aniversário. Minha melhor amiga, uma das melhores pessoas que eu conheço, neste dia especial, gostaria de desejar toda a felicidade do mundo e não só declarar um pouquinho de amor que sinto por ti. Saiba que você é uma das melhores pessoas que tenho na minha vida. Que a tua amizade, o teu companheirismo, o teu amor são fundamentais para a minha felicidade. Espero que continues a ser essa mulher maravilhosa, única, bruta, inteligente, linda, e que não mudes nunca, independentemente de qualquer coisa que aconteça na tua vida. Saiba que eu te amo muito e quero continuar ao teu lado sempre, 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 sempre. Que o meu amor por ti não vai morrer tão cedo. Espero que curtas bastante esse dia ao lado das pessoas que muito te amam e que nada te deixe triste neste dia. Beijo, amo muito, muito, seu amor. Parabéns pra você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Feliz aniversário, minha filhada. Há muitos e longos anos de vida. Que o Senhor te abençoe muito, que te proteja, que te dê muita paz, bênção, e que acima de tudo que sejas muito feliz, que todos os teus sonhos sejam realizados. Esses são os votos da tua madrinha, que tudo corra bem, segundo a vontade do Senhor, e continua sendo essa menina muito, muito alegre, muito abençoada. Beijinhos, feliz aniversário. Que Deus te abençoe, te proteja, hoje e sempre. Muitas felicidades. Te amo, minha filhada. Cuida-te, que tudo correrá. Parabéns, parabéns. J-Ho! Hello, senhorita Amarel! Tudo bom? Sou a Pandula Eteque Yetali. Feliz aniversário! Feliz cumpleaños! Happy birthday! Joy anniversary! Feliz aniversário para ti! Muita paz, muito amor, muita harmonia e que Deus, na sua infinita glória, continue a te abençoar imensamente! Feliz aniversário! Tudo de bom! Amigo é muito mais do que alguém pra conversar, alguém pra abraçar. Amigo é uma bênção que vem do coração de Deus pra gente cuidar. É assim que você é pra mim. Feliz aniversário, minha amiga, minha irmã. Desejo-te muitas felicidades, muitos anos de vida, muitas bênçãos, muito amor, muito dinheiro também. Que todos os seus sonhos se realizem e que Deus esteja sempre, sempre, sempre adiante por você. Que é muito, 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 muito. Sempre, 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 sempre estarei aqui para ti em tudo o que precisares. Te amo. Amiga, feliz aniversário. Sério, pensaste que me esquecemos? Bom, Mareu, feliz aniversário, muitos anos de vida. Infelizmente, não estamos pessoalmente, mas virtualmente, em claro que sim. Não ia passar. Olá, linda, muitos anos mesmo. Que esta data seja sempre, sempre, sempre bem comemorada. Não dá pra falar tudo que eu sinto neste momento, mas eu tenho a certeza que tu sabes que realmente eu amo muito, muito por ti. Eu amo que minha querida fiz longas com longas datas, apesar de não ser tanta da sua versão. Abençoar, vou correr por você até o fim. E assim eu sei que
Amigos, até depois do fim. Senhor, abençoe e que lhe dê mais e longos anos de vida. Muita paz, muita saúde, muita sabedoria e muitas bênçãos. É o que eu desejo neste teu dia especial. Minha companheira, minha amiga, Ramosinha. Bem, sei que não é novidade, mas para reforçar, diz aniversário, amor da minha vida, que amo muito. Desejo tudo de bom, que esse mundo tem para te oferecer. Lá, meu amor, finalmente chegou a minha vez. Quero te desejar um feliz aniversário, cheio de paz e amor. Quero desejar êxito na tua vida profissional. Eu espero que essa nova fase, esse novo aniversário, esse novo número que aumentou aí, algo que somou aí, traga muitas metas e consigas alcançar todas as metas que tens traçado durante estes todos os anos. Acredito muito em ti, no teu potencial. És uma pessoa super dedicada e super capacitada. Eu acho que já tens toda a estrutura feita e já não falta muita coisa para alcançar todos os teus objetivos. Mas a verdade, na graça de Deus, na luz de Deus, nos caminhos de Deus, que Ele vai te ajudar a alcançar tudo. Te amo muito. Minha melhor amiga, uma das minhas pessoas que eu conheço. Há muitos e longos anos de vida, que o Senhor te abençoe muito, que te proteja. Tua pandula é teque e etalho. Feliz aniversário! Amigo, é muito mais do que alguém pra conversar. Amiga, feliz aniversário! Todos os teus objetivos. Basta andar na graça de Deus, na luz de Deus, nos caminhos de Deus, que Ele vai te ajudar a alcançar tudo. Te amo muito. Vou correr por você.